Salve, salve, saudações de ventas! E aí, meus amigos! 10 horas e 31 do dia 1 de fevereiro de 2019. Bem-vindo aqui à minha área de trabalho. Um, eu ontem eu postei o vídeo fazendo um upgrade de demulador de estéreo. O Jaziel Almeida disse assim: Grande mestre, essa sacada foi boa. Depois passa o um esquema no canal. Rapaz! Você sabe uh, todas as, as peças fabricadas no mundo tá? inclusive até as mais antigas né? eram postadas num site chamado datasheet.com tá? Vamos abrir um novo navegador aqui Datasheet.com né? ao Datasheet. Né? .com. All datasheet aí que encontra todo todas essas esses esses datasheets né nesse caso a gente vai colocar o PC 1026 como existe um prazo tá um prazo para que que possa ser encontrado tá é eu já não vou encontrar aqui porque ele é muito antigo porque veja só esse integrado no fornecedor, ele já está um valor assim mais assim mais em conta, tá? Porque não tem quase saída, entende? É difícil uma peça dessa dar defeito. Então, tem toneladas desse 1026 aí nas lojas de revenda no Brasil que ninguém realmente se ele custar 5 reais, 10 reais, tá caro demais, porque ele não custa isso, entende? Então, eu, último, última ida no fornecedor, eu trouxe, eu acho, 30 integrados desse. Tava tá barato demais. E eu falei, bom, como temos já problemas em aplicações de determinadas coisas, alguns emula de emuladores de estéreo, que temos aí o HA-1196, entende? Alguns tipos de... De... Demuladores de, de estéreos que não encontramos mais Ou encontramos sim na China Mas ficamos com o pé atrás Será que eu consertar o aparelho vai voltar? Sempre fica aquela pergunta, né? porque os integrados hoje remanufaturados. Certo? Remanufaturado, ou seja, é alguém que tem a forma da Itaxa. e Itaxa já faliu há muito tempo, tá? HA 1196. Vamos ver se existe alguma coisa aqui. Ele fala o 11, tá vendo? O PLL-FM Demulador de Eu não encontro em lugar nenhum Tá? Eu estou precisando desse integrado Vou abrir aqui para vocês, né? Tá vendo? Tá tudo em japonês, né? O que que acontece? Esse integrado Eu estou precisando exatamente, tá? Desse integrado Eu estou com o aparelho do cliente parado um Sansui 6060 Já está comigo já há algum tempo Para encontrar esse integrado Tá? O que que acontece aqui? É um HA1196 Beleza Beleza Você vê a pinagem? Aqui A pinagem ele é completamente diferente. Eu vou abrir agora aqui no meu Photoshop, né? Deixa eu abrir aqui, né? Não, nem no Photoshop. Eu vou abrir aqui para comparar para vocês. Eu quero fazer uma comparação, tá? Uma comparação com com H1196 em relação ao UPC, né? Eu posso falar o PC Deixa eu pegar aqui que eu andei salvando essa coisa em PDF tá? Deixa eu abrir aqui Aqui é uma bagunça geral Ainda não tive tempo de organizar esse HD tá vendo aqui SN7615 é um outro estéreo demulador, de o 7615 da Texas, tá? Ele é muito antigo, você pode ver, né? Olha só, tá vendo? Typical application, tá vendo as pinagens? 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, né? 7, 6, 5, 4, 3, certo? 2 e 1 ok temos uma visão melhorada aqui ah tá vamos só diminuir um pouquinho o ganho né vocês podem observar que ele é igual ao que ele é igual ao Estou com sono, eu acabei de acordar. Mas ele é igual ao 1026. Tá? Que é igual ao CA1310. Todo mundo sabe, conhece o CA1310, certo? Vamos botar aqui: CA1310. Também já não tem mais aqui, tá? Mas a gente bota aqui PDF CA 1310 e tá, a data sheet. Ele está fazendo uma menção desse data sheet, mas ele não existe mais lá, certo? Então vamos ver se eu consigo. Tenho sorte de abrir esse PDF aqui, tá? Não. Vamos fazer o download. Tá? Ele fala PLL RC da RCA, lógico, né? Ele diz que ele o DC sobre voltagem é 16, né? a, a lâmpada corrente máxima é 75, 75 mA. O device é, dissipação 625 mW. E ele fala que é tempo de solda fala que não exceder a 266 de graus a 10 segundos. Claro que a gente quando solda em cada pino, 2, 3 segundos é o máximo, certo? Senão a gente pode queimar um integrado por supera temperatura, caloria. Olha só o meu circuito aqui. Tá vendo?

nanos ou 0,47 microfarads, tá? Então eu tenho aqui o circuito, né? Ele faz um, um, ele claro que olhando para o circuito no datasheet não te dá o circuito, entende? Você tem que transportar essa imagem com a pinagem, olhar para a peça, olhar para uma, uma plaquinha ilhada, furada. Olhar para o integrado e você falar, porra, vou fazer o meu circuito assim. E a partir daí, começar a desencadear o circuito. Entende? Tanto é, a minha placa, eu poderia ter o luxo de mandar fazer. Não, vou aqui imprimir a plaquinha para botar aquele aquela máscara, né aquele desenho em cima da placa para deixar bonito entende a, a figura de um resistor para eu dizer que é é R1 R2 aqui é um, um circuito integrado aqui é um transistor eu poderia fazer isso mas eu não fiz eu utilizei uma placa furada sem nenhuma explicação de disponibilização de peça. Mas a minha guia, a minha, o meu posicionamento dessas peças estão de acordo com a pinagem do circuito integrado. Então, tá vendo? O legal dessa imagem é que eu tenho as informações aqui, 3.9, né? 3.9 é K. Eu utilizei o mesmo resistor. Essa peça aqui é 0,02. Isso daqui é 20 nanos. Eu utilizei 15 nanos. Isso daqui é um, uma polarização do ao positivo ao comum do pino 4, que é a saída de áudio. Ele tem que dar uma filtrada nos harmônicos, tá? Aqui é a lâmpada indicador. Eu utilizei o LED, então eu botei o LED aqui e um resistor aqui. O 7 é terra. O 3 é uma pré-amplificação do 11. É detector input, né? A saída de áudio. Porque existe entre 3 e 11 existe um pré, tá? Um prézinho interno. Aqui é o oscilador tuning. Aqui eu utilizei já um trimpot de 10k e esse resistor aqui eu coloquei 15k. Permaneci esse capacitor intacto, 470 picofarads, tá? Agora vamos abrir um outro uma outra explicação aqui. Tá vendo? Ele é um pouquinho diferente, um pouquinho Aqui lá naquele circuito era 16 Aqui eu estou encontrando já 18 Né? É... é telefone Mas eu não eu atendo depois Então O que, que acontece Eu tenho aqui uma VRT 10K Lá eu estava encontrando 5 É compatível É o mesmo circuito integrado Temos o 3 que realimenta com 11. Temos o LOP filter do 12 para 13. Tem um oscilador no 14. Né? Tem o um 4 e 5 saída de sinal. 6 saída para a lâmpada. 7 terra. 8 para 9 um acoplamento. Esse sinal 10 é, ele fala que conta é frequência né? para contar a frequência dos 19 kg. Né? Para você fazer o ajuste com o osciloscópio. Não tem. Não tem. Se tratando desse tipo de integrado, não tem realmente é, problema. Tá? Você bota numa, numa rádio FM e faz o ajuste. O comparador de fase dos 19 kHz no FM. Entende? 10 quilos. Então, você faz a, a comparação ali. Né? Você deixa o, a, o FM tocando, gerando o estéreo. Você vem aqui regular, fazer o comparador de fase. Casado, a luz acende. Certo? E olhando, por exemplo, para o 1196. A gente vê o mesmo integrado aqui. Certo? o mesmo integrado aqui, porém, porém as peças um pouquinho fora das das especificações. Por exemplo, aqui, olhando, a gente pode ver, um é positivo, legal, um é positivo. E sabendo que eu, a peça tem 16 pinos, tá? Então, o primeiro pino tá certo? O pino 2 Pino 2 já seria 12. Pino 2 seria é, sinal, legal. 3 3 já já vou ter problema com 13. Entende? Porque na verdade, se eu utilizar outra peça, vai ser 11. Aqui 15, 14. Ora, se ele é 14 pinos não existe 15 15 16 vão ficar fora não é verdade então que que acontece que que eu posso fazer aqui para recuperar eu tô com 60 60 lá eu vou o que que eu vou fazer eu vou fazer pegar um soquete certo um soquete na mão né soldar os pinos tá soltar os pinos né Colocar um centímetro entre o soquete né e que que, que, que acontece? Eu vou fazer um stender e, fa e ir na placa do aparelho e fazer um peer-to-peer, -peer, ou seja, o pino 14 eu vou colocar aqui. O pino é eu vou substituir esse, por exemplo, eu vou fazer um cross reference na peça. E isso eu vou compartilhar em vídeo com vocês. Me cobrem. Eu vou compartilhar esse vídeo com vocês. Que que eu vou fazer? Eu vou pegar um integrado, colocar num soquete, ele é 14 pinos, legal. Então eu vou pegar esse soquete, colocar ele lá, tá? Que eu posso trabalhar com solda sem aquela dor de cabeça se eu vou demorar para fazer o P2P, P2P em cima do integrado, certo? Então, eu vou pegar esse soquete tá? e fazer um extender, pelo menos um centímetro de fio, certo? Então, o que, que acontece? O primeiro pino do integrado, eu vou colocar aqui O segundo pino, vou colocar o número 2 O pino 3 do integrado, eu vou colocar aqui o pino 11 do integrado, vou botar no 13, certo? E sempre olhando no original, né? Aqui, 12 e 13, né? Aí vem o pino 12, vou ligar no 14, é isso? Não, é o comum dos dois, comum dos dois. Comum dos dois é 15. 15 e 12. Então, o 12 eu vou ligar no 15, Tá? Então o, o 13 eu vou ligar no 14. Qual é o próximo? O 11 eu falei que eu ligo com o 13. Né? O 10 não precisa ligar. Que é o piloto dos 19 quilos. Né? 9 e o 8 é uma realimentação. Eu ligo no 10 e 11. Tá? O 8 e 9. Né? O 7 que é terra. Eu vou ligar no 8, tá. 6 é retorno da lâmpada. Eu ligo no 9, tá. Se 5, 5 e 4 eu ligo no 6 e no 7 que é a saída de, de, de sinal, né? 3 eu falei que eu ligo com 11 com via capacitor, então eu vou ligar no 10 e 11. O 2 eu entro o sinal e 1 eu boto alimentação. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma equivalência. Não vou precisar comprar o H1196. O projeto é para o um 1196. Não tenha dúvida. Mas eu vou fazer o seguinte: aqui eu vou trocar esse resistor. Isso daqui está 360. 360 picos, lá é 470. Esse resistor eu vou substituir com 15, tá? Esse trimpot deixa no lugar, não tem problema não, tá? Deixa eu ver o que que eu vou levantar. Vou levantar esse resistor de 47, levantar esse esse capacitor aqui 1200 também, que não tem necessidade. Esse 47 também. Tá? Esses dois capacitores eu solto também, que não corresponde. Aqui eu vou colocar 0.33 microfarad e 0.47. Aqui eu coloco 0.47 também, tá? É, deixa eu ver o que, que mais eu posso fazer Nada mais nada Então eu vou levantar alguns componentes da placa E ao mesmo tempo né, Substituir alguns Que não estão de acordo no outro integrado Vocês já observaram aqui né? Vamos dar um F11 Para botar grande né? Para vocês poderem observar Deixa eu ver aqui ó. Tá vendo? Vamos agora comparar um outro circuito. F11. Vamos abrir o desse datasheet aqui. Tá vendo aqui ó? Um é positivo, dois é sinal, três com 11, ok? 4 sinal, saída de sinal, o output 4, 5, 6, lâmpada, 7, terra. 8 e 9, certo? 11, 12 e 13, certo? E 14. Simples assim. Então, eu vou compartilhar com vocês o que eu posso fazer. Lá nesse aparelho, não há necessidade de fazer uma plaquinha para colocar. Eu vou aproveitar o próprio circuito, certo? O circuito, só que o técnico, quando receber... O aparelho, por acaso, vai lá que o cliente vendeu o equipamento, entende? Passou para outro. Se vê uma bandeirinha e saber que tem conteúdo na internet sobre o aparelho, e uma bandeirinha da G, com certeza vai estar acompanhando esse vídeo futuramente. Eu não sei, daqui a 10, 15, 20 anos. <laughs> Será que até lá eu tô, eu tô vivo? <laughs> Não sei, né? Ah, para algo acontecer com a gente, a gente, basta a gente estar tá vivo, né? Mas isso vai ficar para memória, como eu fiz a adaptação, certo? Então, tá aí. Eu vou fazer essa adaptação e eu vou postar aqui no canal, tá? Se eu utilizar o SN 76115 da Texas, olha como o circuito é muito parecido. Porém, algumas pecinhas um pouquinho diferentes, mas é o mesmo integrado, e muitos muito das equivalências, quem tem o 13,10, quem tem o 1026, entende? 1026 é 715, né? 13 né? É tem essa equivalência para o Sn. 76115 Vamos dar uma olhada uh, um site aqui. Eu não estou ganhando com eles. É... Eu, já, eu já comprei uma vez com eles. Eu me aborreci. Tá? É um site assim. Mais ou menos, mais ou menos. Eles são meio caro, entende? Mas tudo bem. É preço de revenda. Tá, não é preço para eu comprar, porque senão eu vou, vou trocar 6 por meia dúzia. Falando o português, assim tá. Vamos ver se eles têm o 13:10 aqui. 3:88 tá caro para o integrado. Que é, deixa eu ver aqui, o PC 10:26. Vamos ver se eles têm esse integrado. 1,44. Ah, já tá mais ou menos. Vamos ver o SN7615. Vamos ver se. Não, não é o SN7615. Eles não tem também. Não tem. Uh, outro site também legal. Solda Fria. Eu comprava muito nesse site. Ele começou a faltar componente, certo? Deixa eu dar uma olhada aqui, circuitos integrados. Também está em falta. Eu vou botar aqui, tá? 76 115. Não tem produto. 1026. Também não tem. É um outro 1310. Também não tem. 11 1196. Não, não tem. Deixa eu ver outro site também muito legal, multi, multi comercial. Também é um site muito maneiro que vende válvulas. Mercado Livre está caro, vem aqui, cara. Eles andaram também comigo pisando na bola, né? Mas é, foi resolvido, eles tornaram uma compra, eu nem retornei material. Entende? Só, re... Só estornou a compra. Também eu nem usei o material. Eu encostei, entende? Eu não vou, que... vou ficar me queimando. Me queimando pro cliente, certo? Aí eu já penso duas vezes antes de comprar. Tá? Então, 13 e 10. Eu sou assim. Eu taco logo 13 e 10 para ver se eles têm. Eles não tem. Tá vendo? 495 pelo par casado. Vamos diminuir um pouco o tamanho. Aqui ele não tem mais. Vamos ver. LM131014, pino da National. LM que integrado é esse LM treze e dez? Caraca que integrado é esse PDF LM treze e dez? Caraca eles estão vendo. Caraca, não acredito. Eles estão vendendo por 14 reais. Eles não vão vender, cara. Eles vão encalhar tudo. Porra, é integrado caro pra caceta. Caríssimo. Caríssimo. Entende? Caríssimo. Isso daqui é integrado para custar pelo menos. Dizer 10% do valor. E 10% tá caro. Tá caro, vamos ver o uh, outro integrado. Vamos pegar o 76115. Vamos ver se ele tem. Não, não tem. Vamos ver se ele tem um 1026 micro PC. Não, também não tem. Entende? Tem o um 1196 também é difícil. Não, não tem. Entende? Mas é um bom site. Não tô não tô metendo pau na loja não. É um bom site para vocês comprarem as coisas. Ele é muito é bem navegável, tá? Gostei muito dessa disponibilização aqui da da parte do site né? Tem alça para amplificadores Tem capacitores especiais Entende? Tudo que é exclusivo Exclusivo É... Tem o seu valor Não tenha dúvida tá? Então Eu vou abrir para vocês É... Eu compro nesse site aqui Entende? Eu curto esse site aqui. Vamos ver o catálogo de 2018. Olha só, nego, eh, nego, nego vende agulha aí a, a 100 prata, 200 reais. Olha quanto ela custa. Olha só, tá vendo? Baratinho, 12, 17, 22. Aí é por isso que eu falo pra vocês, gente. É. Tem muita gente aí explorando o mercado entende e aí eu sempre busco o melhor preço para o cliente às vezes eu não boto nem, nem ganhos com venda entende o importante é o cliente entrou na loja beleza entrou na loja e aí é... eu posso fazer o meu serviço com um componente muito bom né power e da garantia né e garantia do fornecedor o problema é comprar no mercado livre paga-se muito caro certo e às vezes você não tem nem garantia porque o vendedor cai e anda pra você entende vamos ver aqui ó aqui tá vendo eles vendem até fly flyback entende deixa eu mostrar aqui isso daqui é preço de lojista, mas vê só playback, TAT, 14.04, 4.80, tem que incluir 10% aí do... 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 do IPI no um imposto, entende? Isso faz para 5 reais Olha os preços do, da LG, entende? Olha só Ainda dá para consertar a TV de válvula, daqui a um tempo Todo mundo vai querer, mas Por favor, gente, vão tentando colecionar aí Philips, Panasonic, mixub Sharp, LG, porque não é todos os flybacks que vocês vão encontrar, tá? Olha só, o Socket que eu estava falando, Socket é isso daqui, essa peça. Eu tenho de 14 pinos, mas é baratinho, 15 centavos. Aqui são os integrados, né? É só. Olha só, pra vocês que compra BC 548 paga 50 centavos numa peça. Tá vendo aqui o 547, 546 sai a 8 centavos. Ó, sem peça, 11 reais. Entende? Vamos integrado Vamos ver. Vamos ver. Os, é, vocês pagam 10 reais, né? Em cada um, o par 20 reais Aqui eu consigo a 597 A preço de lojista. entende? O 5200 Ah, o 2SA 970, você paga 1 real Eu pago 21 centavos Entendeu? É claro que Tá sem imposto, mas já é 10% Mas eles não tem Tudo aqui, mas ó, ó A série K 2206 né? Ah, qual é aquele circuito integrado? É o TDA 2030. Eles têm a série TDA 2030. RST TDA 2030. Tá aqui, ó. Vocês pagam quase 10 reais no integrado, né? Olha quanto sai. 1,30. O 2050, que é o mais forte de todos, ó. 2.43, né? 2222. E 22. aí tem aqui, cara. Entende? Ó. O tip type... tip real. Eu vejo aí no mercado a 2, entende? Claro que isso daqui é a pessoa tem que ganhar também, entende? Mas quando eu compro esse material, geralmente vem por algum fornecedor desse, né? Isso, para vocês comprarem na Compel, por exemplo Onde eu estou citando Vocês tem que ter pelo menos um mínimo O CNPJ Tá? Eles não é vendido para pessoa física não Tá? Então, vem aqui, ó Capacitou polioste tá 104 104 1kg, um né? 605 reais quanto custa da copel a preço de custo tá aqui ó ele não tem muita coisa mas por exemplo para você ter uma ideia tanto 4k7 por 1600 ou como 10 cart 1600 é 40 centavos e é capacitor de polipropileno, entende? Aqui o zener. Zener de um W, Um W e meio watt, tá? Meio watt é cinco centavos. Então cinco reais você compra cem. Então, qual e meio. Eu compro. Geralmente eu estou comprando. Ou de um W, Geralmente é interessante. Um watt é é utilizado no PA1800, me parece que é o de 27 Volts tá, 27 Volts que é utilizado a parte da base da, da do primeiro estágio de amplificação né? meio watt, beleza então eu tenho que fazer uma, uma, uma compra certo, básica é uma uma reposição de estoque ok pessoal bom mas é isso, nossa, eu acho que eu andei, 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 aumentei muito essa. tá quase com 35 minutos, certo? Esse vídeo. Então, amigos, é isso, tá? Eu espero que vocês curtiram o vídeo. É assim que eu faço as equivalências. Sempre utilizando o datasheet, sempre procurando o melhor integrado para pegar e adequar e resolver o problema. Eu vou estar aí postando aí pra vocês o, o, o vídeo do demulador de estéreo do 6060. É um aparelho que eu tenho que terminar, porque é um aparelho que já tá comigo em fila já há algum tempo, né? Então eu tô com bastante, vamos ver agora em fevereiro, né? Eu vou ter que dar uma parada, isso é lógico, dar uma paradinha, né? Vai entrar em carnaval. E depois eu vou é, é, voltar aí com gás total. Ok, meus amigos? Vamos que vamos. AG, Vintage Eletrônica, agradece a sua visualização. Muito obrigado.